E aí galera, tudo bem? Aqui é Ibson do podcast Pipocás com você e nós estamos aqui no programa Na Daily do Pipocás. E eu estou com o meu co-host aqui do programa Na Daily do Pipocás, Bruno Ferreira. Fala aí, Bruno. Opa, bom dia, boa tarde, boa noite. É bom, sou Bruno Ferreira aqui, né? Estamos aqui de novo no mais um episódio do Na Daily para a gente falar de algumas coisas interessantes do dia a dia dos agilistas aí. E qual é o assunto de hoje? É jogar. É assunto que é bacana, né? É, é um assunto muito legal, cara. Quando as pessoas colocam no meio de uma sprint uma porção de tarefa, escreve história do usuário, tarefa, mas sem comunicar com as pessoas. Coloca é exatamente. justamente, cria história, tira tarefa. Aí eu falei, caramba, cara, que coisa estranho. Isso foi mais um ouvinte aqui do uhum. Pipoca Ásico que... Deu essa dica pra gente. Pô, Ibson, fala aí sobre quem as pessoas que ficam desesperadas na Exatamente. sprint e começa a, a criar uma porção de tarefa, uma porção de história, abrir bug, uma porção de coisa sem comunicar com ninguém. Entendeu? Exatamente. O que você acha disso, Bruno? Cara, isso é péssimo, né? Primeiro ponto. <laughs> isso é péssimo, né? Porque você tem uma planinha ali para você planejar tudo, né? Do que você se comprometeu com aquela sprint. É, e aí todo mundo entende o que vai ser feito, né? Todo mundo entrou num acordo ali, né? Junto com o time e a gente vai seguir ali, como nós já estamos aqui na dele, né? A gente vai seguir as deles para saber se a gente está no rumo certo, né? É, agora, se você começa a perder essa visibilidade, acabou, acabou, acabou. Você pode ter dois problemas: um, é, superestimar a sprint né? Ou seja, a Sprint tinha um tamanho, agora ela está num tamanho mais alguma coisa. Então, você vai chegar lá na frente e não vai entregar. Então, você não teve ganho nenhum com isso. Né? É, e outra, você começar também... É, essas coisas que estão que foram colocadas lá, é, muitas das vezes não teve nem refinamento e a gente nem sabe direito como fazer. Talvez uma pessoa saiba. Né? Mas será que todo mundo que está envolvido está ciente do que precisa fazer? Será que só essa pessoa sabendo é o suficiente? Não sei. Será que ela está estimada num tamanho correto? Como é que foi feita essa estimativa para colocar ali? Se foi feito, né? É, então a gente está falando aqui de sprint backlog para deixar bem claro, né? O Sprint isso. backlog a gente está falando do sprint do, do produto que também é outro caso que a gente pode falar em, se alguém, né, colocar essa história aí para a gente, né? É legal a gente falar isso, né? Vamos, vamos falar que Sim. são histórias. Vamos, Sim. Né? As pessoas vamos colocar isso aqui também para fazer. Sempre que aí. a gente receber alguma coisa vai ser uma história, <laughs> história de que a gente está recebendo aqui, olha que bacana. É isso aí. É, mas eu acho que meu ponto de vista é isso, Ypson, quanto a, a, a esse ponto, sabe? é, é acho porque que é crucial. É, porque é, esse ouvinte ele falou com, comigo, né? Escreveu, dizendo que, para ele, na situação da Sprint, estava meio desesperador e Caramba. as pessoas, é, as pessoas, né? Porque eu entrei em contato com ele e quis falar mais coisas, né, Para contar mais os uhum. casos que bem que foi de secar isso. Pra, falou assim, pessoal, a parada é o seguinte: você via que as pessoas pegaram as tarefas, as histórias, né? Vamos dizer para fazer é mas não conheciam a furo, que não estavam refinadas. Direito. enfim, em que sentido? Não é que eu escreveu errado, né? O entendimento do que, que era para ser feito, tá? é, é, tecnicamente era bem maior, mas muito maior. Tá? Cara, é como se você aí, fosse. Aí, aqui. É, o refinamento Já técnico um... não foi bem feito, vamos dizer assim. O pior, ah, não, tudo bem, esse é, uma, é, um, é um cadastro, né? você põe na nota, uhum. Pô, mas esse cadastro vai é mexer, consultar 300 mil bases, vai fazer um, uma situação muito grande, tecnicamente. E não foi feito. Então, foram criadas várias tarefas ali. Eu falei, cara, no prazo não vai dar. Mas as pessoas não comunicaram as outras. Esse é o grande problema. Eu acho que o... E na própria... Quando chega na dele, as pessoas uhum. falam assim, mas vem cá, e que tarefa é essa aqui? Que você abriu é... e não comunicou. Aí é você zoa que... a dele toda, né? É, porque na realidade, quando a gente é, é, cria... Né? Eu acho que é assim, né? eu acho que tem que ser feito assim. Qualquer atividade que você crie, tarefa, história do usuário, bug, tudo, ela tem que ter uma descrição mínima possível tá? e alertar, né? porque as pessoas pensam em determinadas ferramentas, quando é responsável, o cara recebe um e-mail, mas de repente o cara não está com a caixa do e-mail aberta. Cara, liga para o uhum. cara, pô. Olha só, eu abri agora um bug, uma, uma outra história, uma tarefa diferente, e já tipo fazer um planejamento ali do que está acontecendo, né, para depois a gente chegar na deles do, do, do dia seguinte e discutir, podia ser discutido, né, isso, né, do, na hora que deu o problema, porque o, o, o cara quando bate desespero assim é um problema sério, cara. Isso aí... Exatamente. As pessoas querem resolver tudo e esquecem de tudo ao mesmo tempo. É. é. Não é. Elas começam. É, mas é. é eu tava. Eu tenho uma situação. E a gente via que estava indo num caminho, mas o pessoal tava criando, continuava a criar testes ali embaixo das histórias. Tudo bem, é, nem toda a plane você vai sair 100% do conhecimento. E, cara, tá tudo bem. E também não, é, a gente ouve por aí, né? Fala assim, cara, não, não se planeje tanto, porque isso também vai tomar muito o seu tempo. Né? Planeje aquilo que você conhece, que você tem uma segurança para fazer. E, cara, tá tudo bem se no meio daquela sprint aparece... Vamos falar de diferenças de tarefas. A gente tá falando aqui de Scrum e de uma história, né? Então, as, você tem as histórias e tem as, as tarefas abaixo dela que são, vão ser concluídas para solucionar aquela história, né? Às vezes pode aparecer uma história nova. Fala, cara, pô, tinha um ponto aqui que a gente identificou no meio dessa tarefa aqui e tá tudo bem. Mas a gente também, na hora de criar essa história, a gente tem que parar e refletir, ó, o que, que isso vai afetar? A nossa sprint. Sim. Essa uma tarefa pode ser uma tarefa de duas horas ou pode ser uma tarefa de oito horas. Sim. É, é muito diferente saber o que vai criar, né? Mas às vezes as pessoas querem resolver e elas acabam perdendo esse senso que todo mundo está junto Não pode esquecer isso. Vamos alinhar. Para, igual eu falo, para cinco minutos, para dez minutos, para os 20 minutos aqui, para ganhar velocidade lá na frente. Não acha que você está perdendo tempo. Talvez esse que seja o ponto, Y. É. Que eu percebo. As pessoas acham que parar o que elas estão fazendo para planejar, elas replanejar, vamos dizer assim, é, ou vamos falar de nos termos ágeis aqui, se adaptar. Né? inspeção e adaptação, elas acham que elas estão perdendo tempo naquilo que ela não vai conseguir entregar. Só que aí é a cabeça. Não é que eu estou perdendo tempo. Eu estou amolando o machado. Sim, com certeza. A árvore é a mesma. Vai depender de como você vai bater naquela árvore. Então, eu até brinco, faço muito essa analogia do machado e a árvore. E eu falo com o time, não, mas a gente está dois dias aqui planejando isso. Eu falei, sim. Por quê? Porque deu errado. Vamos lá, né? É, eu falei assim, cara, você tem duas pessoas com o machado na mão. Se você quer ser o cara que está tá esmurrando a árvore, ele vai derrubar <laughs> aquela árvore, mas ele está lá esmurrando, batendo, chutando, quebrando o machado, ele só vai derrubar uma árvore. Sim. Agora, se você amolar bem aquele machado, você vai derrubar aquela árvore, talvez no mesmo tempo que o outro cara está fazendo, mas você não vai se machucar. Sim. O desgaste e vai ser vai menor. Dar... O desgaste vai ser menor, e com certeza, quando você precisar fazer uma nova árvore, aquele outro que esmurrou não vai ter condições mais de fazer. Né? a condição que eu digo é a psicológica do cara tá ruim ele tá cansado Sim. né então assim isso vale para todo mundo sabe então cara gente não façam isso não joga tarefa assim é, com no, ninguém, porque... é tocou num assunto interessante né cara cansado né é uma coisa que Pô, o ágil né ele, ele preza né pela, pela pessoa não adianta você ficar naquele ciclo né a gente já falou umas vezes aí no já falei algumas vezes né Desvirtuando um pouquinho mas às vezes pode ser por conta desse cansaço, acúmulo de trabalho que a pessoa não consegue raciocinar direito, porque o cara também. é fica automatizou. naquele automatizou automatizou perfeita e vira naquele scrum zumbi, né? Que scrum faz zumbi, tudo, né? Tanto é, fala é. que você automatiza tantas coisas que você não se adapta. A, a realidade acho que vai ser assim para sempre da mesma forma, né? é, é, é ainda mais, mais sistemas, gente. Dá mais é, sistemas. A gente. É, eu ouço colegas falarem né a gente sempre está conversando você então está conversando com um arsenal de pessoas há muito tempo né então assim é, tem uma visão muito mais ampliada até que a minha porque você ouve de outras empresas outras pessoas outros momentos e tal então aquilo vai fomentando na tua cabeça coisas muito mais interessantes assim é. É, e o que eu o que eu posso até para completar esse esse raciocínio é que a gente está com dificuldade muito grande em lidar com pessoas ainda. Sim. Por mais evoluído que esteja, sabe? A gente ainda está é. caindo nisso, nessa pegadinha. É. Cara, eu, eu participei o Meetup aí, semana passada, retrasada. Eu falei o um Merchan aqui, que é muito legal. Estava o Leandro Garcia, conversas uhum. significativas, tá? e estava analise gripe e tava escutando uma galera que tava na audiência lá o pessoal totalmente cascata aí você vê o relato é das é aí as pessoas que não, não conheciam a agilidade estavam lá né para cara então eles relatando o sufoco que era do gerente de projeto ficando um micro gerenciamento mesmo aí a gente que está tão imbuído, né, a gente está tão assim, ligado, imerso na jornada nessa jornada ágil a gente fica até quando escuta isso eu falei, caramba cara aí a gente percebe nossa ainda tem muito disso ainda tem muito né para essa visão que a gente tem né de uma forma mais humanizada do trabalho né de uma forma uma forma mais confiante isso aí cara é que o Muniz fala isso o Muniz fala muito isso ter confiança na sua equipe por que uhum, que eu vou ficar sim. gerenciando hora é inclusive eu também entrei no outro etapa aí em que tinha um pessoal do <laughs> RH que foi muito bacana, a garota falou assim: olha, é legal. foi um problema eu sair do presencial para o home office, que no presencial eu gerenciava pessoas, mas horários, se a pessoa estava lá, se ela tinha entrado, se tinha almoçado, se tinha saído. E quando foi para <laughs> o home office, eu tenho que agora gerenciar a entrega. O que, que ele está entregando? Eu não quero saber se o cara está comendo pizza, se o cara saiu, não sei, se está no banheiro, não interessa mais. Tempo, né, não interessa então, é mudança de paradigma. Eu acho que é mais ou menos por aí. Eu acho que é. a galera, quem está escutando a gente, gente, pessoal, se tiver algum problema, tiver que criar alguma tarefa, alguma história, alguma banha, alguma coisa assim, comuniquem as pessoas. Descreva né, dentro dessas tarefas, né, dessas histórias que vão criar alguma coisa assim. Você não é P.O., não, cara, Depende, mas conversa com o P.O. É. Não tem que você é. seja. Conversa com o time. Conversa com o time, ó, gente, está acontecendo isso e isso. E os 5, 10 minutos, como você falou, e 20 minutos, não vai atrapalhar o raciocínio. Não. não vai, cara. Não vai. Você vai poder e você define ali tudo. Beleza? Tá então, Fechado? Pá, Fechado minutos, né? já, acho que até passou dessa vez. <laughs> Aí, bem, mas... tá ó, eu falo pra caramba. O Y também fala muito. Isso. Entendeu? Gosta de falar também, então a gente tá se adequando aqui esses 15 minutos aqui. É, só esses primeiros sprints, né, de um processo. É, experiência, né? a gente vai melhorar, é. vamos melhorar. Mas tá beleza, bacana. então. Então tá galera. Então, valeu, fechando aqui, mais um episódio do Na Daily. Bruno, beleza? Show. Valeu. Beleza. Valeu, então, Até gente. semana que vem, gente, e semana até o próximo que vem. Na Daily. Isso aí, gente. Valeu, tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau.